Falei pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Pessoal, estamos hoje aqui com 1.600 dólares, 1.700 praticamente. Semana do Sonic aí, cara. E hoje a gente vai gastar esse dinheiro aqui todo, abrindo várias caixas, beleza? Semana de maratona, vai ter brindes aí, vai ter doação aí para vocês de um dolinho em breve também. Fica de olho aí, cara. E, mano, é o seguinte. Temos hoje aqui. Cara, Bitcoin tá barata, temos muito saldo, velho. E cara, hoje eu acho que eu vou fazer. Cara, 1.700 dólares. Vamos de Fire and Jace, vai dar pra abrir 17, vai, bora. Uma por uma, vai. Fire and Jace, caixinha nova aí, 1.700 dólares. Vamos abrir uma por uma e vamos ver se a gente consegue tirar um profit nela aqui, cara. Sem muita enrolação, bora lá. Começamos mal, bem ruim. 30, perdemos 70. E 5. Cara, dependendo da faca que vinha, cada 4 se paga. Só que a chance, essa faca caixa aqui, ela não é muito boa. É bem arriscado, falar a verdade. É tipo uma Imperial Knife, mas até que tem bastante chance de vir faca. Só que não paga, muita faca aqui não paga, ó. Pra pagar é a partida dessa daqui, ó. Agora se vem uma daqui, já paga duas, entendeu? Vamos lá. Só espera que essa caixa não dê um total prejuízo pra gente. Lembrando a vocês, código 8FRIEND ativo, passou no começo do vídeo aí, vai passar no final também. Cara, por enquanto, péssimo. Nada de profit, 14 dólares. Deu 3 na outra. Olha, deitou e não veio nada, 14 dólares. Cara, já foi 600 dólares praticamente, nada. Vamos ver. Horrível até agora. Só prejuízo e prejuízo muito grande. Estamos perdendo em 90% por abertura. Tá muito ruim. Prejuízo de novo, cara. A partir de agora, vai ter que vir umas 3 facas cara para pagar. Umas 3, 400, senão a gente vai ficar no prejuízo. Perigoso. Não vem faca, velho. Não vem faca. O que que essa caixa tá fazendo, velho? Bora lá, caixa. E, mano, eu tô muito azarado, porque tem porcentagem pra vir faca, cara. Eu não tô dando sorte lá. Veio a primeira faca e veio uma merda, tipo, nem pagou, tá ligado? Primeira faca que veio, nem pagou. USP de novo, essa USP tá vindo muito, cara. A gente perde 86% do que a gente gastou aqui. Toda vez que a gente vem essa USP. E ela veio umas 6 vezes já, 6 ou 7. Horrível, Dragonfire piorou. Mais barato que a USP. A gente perde 90% aí, cara. Estamos nas quatro últimas já. Deu ruim. Ou vai ter uma faca de 700, 900 dólares, ou deu ruim, cara. É prejuízo. Cara, é prejuízo. É prejuízo total. Deu muito ruim. Nossa, velho. Falta duas. Depois disso aqui falta duas. Mais uma faca. Essa daqui pagou 10 dólares. Primeiro profit que a gente teve na caixa. Nada bom. Teria que nessas duas últimas vir faca de 400 dólares para dar uma recuperada. Ó, veio uma faca aqui interessante de 350. Beleza. Deu uma recuperada. Deu. Mais uma de 105. Mas não, cara, longe de ser bom. Ó. Se vir a baioneta, ó, não veio a baioneta. Se visse a baioneta, dá uma recuperada boa. Não veio, cara. De 1.700 dólares, a gente foi pra 760. Perdemos 1.000 dólares quase, cara. Mano, horrível. Reprovadíssima essa caixa da Fire Jace. Posso ter tido muito azar a caixa ser boa? Pode ter acontecido, mas, cara, difícil. Foi horrível essa caixa. Vamos abrir uma Egma aqui, foi horrível. Tem caixa muito melhor. Cara, com 1.700 dólares no site, você faz a festa. Tem muito inscrito que já depositou. Tem vídeo no canal, a gente abrindo um saldo alto. Cara, é quase impossível você abrindo várias caixas saindo um prejuízo com 1.700 dólares por causa do bônus, que é muito grande, cara. Seus 8 friends aqui, com 1.000 dólares, você ganha 400 dólares de bônus mais o brinde, que vai ser ali uma faca de 1.000 e pouco. Então, cara, é quase impossível você sair no prejuízo. Claro que você não vai pegar, depositar 1.700 e fazer o que eu fiz, que é abrir várias caixas aqui. Porque aí a chance de dar ruim é grande, principalmente por ser uma caixa bem merda.
Vamos fazer o seguinte, cara, pra finalizar, a gente tá no prejuízo já e eu vou arriscar. Só pra gente ter uma última aqui. Vamos vender tudo e abrir 7 dela aqui, velho. 5 depois mais 2 em modo rápido. Bora. Mas reprovadíssima essa caixa, velho. Reprovadíssima essa caixa. Duas facas. Não se pagou. Foi mais. Nossa, mais prejuízo. Gastamos 500 e ganhamos 360. É isso, pessoal. Reprovadíssima essa caixa da Lazy Tiger. Tem caixas muito melhor no site. Não abram essa caixa, sinceramente. Não tem nem porquê, cara. Abre caixa de faca, abre outras caixas, abre várias caixas baratas, mas não abre essa caixa. Reprovadíssima. Não compensa, cara, nem um pouco. Foi o vídeo testando aí. Se tem alguma caixa que vocês querem que eu teste antes de vocês abrir a Fire Engines, né? Comente aí que eu vou testar. Já testei essa, cara. Eu dei azar quando eu testei essa. Às vezes ela teve outro dia que ela deu profit, outro dia que ela deu azar. Essa daqui, cara, já teve 3 vezes que eu profitei, 3 vezes que eu ripei nela. Ela é uma caixa muito ruim essa daqui. Mas é relativamente barata para uma faca, mas às vezes compensa mais você tentar um upgrade. Mas olha lá, aí ó. Muito mais, abrimos 130 dólares, ganhamos 160, profit. Enquanto na outra lá a gente só se ferrou, tá vendo? Tem caixa muito melhor, barata no site. A Winalp, cara, é uma caixa que eu gosto bastante. Claro que é uma Win, né? Mas acho que é mais fácil que você abrir aquela Lazy Tiger ali, cara. Que tem mais chance de você sair no profit. Então é isso, guys. Basicamente isso. Esse foi o Lazy Tiger, não, desculpa. De novo, Fire Engines. Esse foi o vídeo testando a Fire Engines. Minha opinião, reprovadíssima essa caixa. Não compensa. A não ser que você abra de 10, 20, 50, tá com 10 mil dólares aí. Pra mim, não compensa abrir essa caixa. É isso, então. Valeu, falou. Até o próximo vídeo. É nóis.